Eu enterrei minha mãe com as mãos sujas de terra vermelha de alfama, e jurei que o sangue da família correria mais grosso que o vinho do Douro, mas eles me cuspiram na cara no dia em que eu mais precisava. Paguei fortunas em voos de Porto a Faro, hotéis de luxo com vista para o Tejo, só para que aqueles abutres viessem celebrar meu noivado, e o silêncio que veio foi mais afiado que uma navalha de barbear em Sevilha. Se família é o que nos define, então a minha me esculpiu como um monstro. Agora, eu os devoraria inteiros, pedaço por pedaço, até que implorassem pelo perdão que nunca dei. O sol de Lisboa batia forte naquela tarde de verão, como se o próprio céu conspirasse para tornar tudo perfeito, ou pelo menos era o que eu imaginava enquanto assinava os cheques. Eu, Ana Sofia Mendes, 32 anos, gerente de uma galeria de arte no Chiado, com um noivo que parecia saído de um anúncio da Sagres, alto, moreno, com olhos que prometiam eternidade. Tomás era arquiteto, daqueles que desenhavam prédios que beijavam o céu, e nosso noivado seria o ápice de uma vida que eu construíra do nada. Minha família. Eles eram o alicerce rachado dessa torre. Vindo de um vilarejo esquecido no Alentejo, onde o olival secava sob o sol impiedoso e as promessas de herança evaporavam como orvalho, eu subira sozinha. Pai alcoólatra, mãe costureira que costurava sonhos rasgados até o último fio. Mas eu costurei o meu próprio tapete de seda, fio a fio, exposição a exposição. Tudo começou com uma ligação da tia Esperança, a matriarca autoproclamada, voz rouca de cigarros partagas e uísque barato. Ana, minha querida, o noivado. Temos que ir todas, é claro. Porto, Faro, até a prima em Évora, ninguém fica de fora. Eu ri, imaginando o caos, tios barulhentos discutindo futebol, primas fofocando sobre maridos infiéis, a avó rezando o terço entre pratos de bacalhau. Eu cuido de tudo, disse eu, sem hesitar. Voos pela TAP, hotéis no bairro Alto com varandas viradas para o Castelo de São Jorge. Milhares de euros, o equivalente a um ano de hipoteca no meu apartamento em Belém. Porquê? Porque família é isso, o laço que te sufoca, mas que você ama apertado. Ou pelo menos era o que eu repetia para mim mesmo enquanto transferia o dinheiro, o coração inchado de uma nostalgia que cheirava a pão de milho e histórias de lobos marinhos. Tomás achou loucura. Amor, eles nem ligam. Lembra do Natal passado? Nem um postal. Ele tinha razão, claro. Mas eu era a ovelha negra que voltara rica, a filha que fugira para Lisboa aos 18 e conquistara o mundo, ou pelo menos o pedaço dele que importava. Eles me olhavam com olhos de inveja disfarçada de orgulho, a Ana, que agora come caviar. Eu pagava as contas, enviava prendas, financiava as cirurgias da avó. Era meu jeito de espiar o abandono, de provar que o sangue ainda corria. E o noivado? Seria a redenção. Uma festa no terraço de um palácio renascentista, com fado ao vivo e petiscos de ouriço do mar. Eu viajava mentalmente, risos e quando no Tejo, brindes com vinho verde gelado, a família unida como nas velhas fotos amareladas. Os dias voaram como gaivotas sobre o rio. Confirmei reservas, enviei itinerários por WhatsApp, chegada quinta, festa sábado ao pôr do sol. Respostas efusivas, emojis de corações da prima Lúcia, memes do tio Zé sobre noiva rica casa rico. Até o primo Rui, o perdedor crônico que vivia de subsídios em Setúbal, prometeu, vou arranjar terno novo, mana. Eu sorria no espelho do banheiro, maquiagem impecável, o vestido branco de renda alentejana que mandara vir de Évora. Vai ser perfeito, murmurava para o reflexo, ignorando o aperto no peito, aquela voz sussurrante que dizia, eles nunca mudam. Sexta-feira chegou com um calor úmido que grudava a roupa na pele. O aeroporto de Lisboa fervilhava, turistas com malas de rodinhas, o cheiro de pastéis de nata misturado a suor. Eu e Tomás estávamos lá, eu com um cartaz improvisado, bem-vindos, família Mendes. Ele com um buquê de flores silvestres do mercado da Ribeira. O voo de Porto atrasou meia hora, o de Faro, 1 hora. Nada. Devem estar no trânsito, disse Tomás, beijando minha testa. Esperei, o estômago revirando como o mar em maré alta. 1 hora virou 2. Ligações, caixas postais cheias de o número que contactou. Mensagens, onde estão? O hotel confirmou check-in. Silêncio. O sol baixou, tingindo o céu de laranja, e o aeroporto esvaziou. Sozinhos, com flores murchas na mão. Naquela noite, no hotel,
eu me tranquei no banheiro. O chuveiro quente batia como lágrimas que eu me recusava a derramar. Eles vêm amanhã, sussurrei, mas a mentira ecoava oca. Tomás batia na porta, voz suave. Ana, talvez um imprevisto. Imprevisto? Que tipo de família esquece o noivado? Eu ri, um riso seco que doía na garganta. Saí, vesti o robe, e liguei para a tia Esperança. Onde diabos vocês estão? Voz dela, fingidamente surpresa. Ah, Ana, que pena. O carro do Zé quebrou, e o Rui perdeu o voo. Mas felicidades, hein? Quebrou? Perdeu? Eu via através da mentira como se fosse vidro rachado. Vocês prometeram. Silêncio. Bem, vida de pobre é assim. Não dá para tudo. Desliguei, o telefone tremendo na mão. Tomás dormia, exausto da preocupação. Eu andava de um lado para o outro, o piso frio do quarto mordendo meus pés descalços. Memórias invadiam. A mãe morrendo sozinha no hospital de Évora porque ninguém pagou a gasolina para ir, o pai bebendo o dinheiro que eu enviava, as primas rindo pelas costas, a Ana pensa que é fidalga agora. Paguei tudo, e eles? Nem a sombra. O ódio nasceu ali, lento como vinho fermentando em barris de carvalho, mas inevitável. Não era só raiva, era uma fome, uma vontade de rasgar as máscaras que usavam, de expor as entranhas podres dessa família. Amanhã seria a festa. Sozinhos. Mas depois? Depois, eu os faria pagar. Cada euro, cada sonho quebrado, cada gota de sangue que eu derramara por eles. O sábado amanheceu com um céu implacável, azul sem nuvens, como se o universo zombasse da minha solidão. O terraço do palácio estava impecável, mesas brancas cobertas de linho, arranjos de flores silvestres colhidas no cintra, o fado e quanto suave de um violão invisível. Garçons em fraco circulavam com bandejas de champanhe Veuve Clicquot, o melhor, porque eu merecia o melhor, mesmo que fosse para ninguém. Tomás, de terno azul marinho que realçava seus ombros largos, segurava minha mão. Vai ser nosso dia, amor. Só nosso. Eu sorri, mas por dentro, o furacão rugia. Convidados. Amigos da galeria, colegas de Tomás, uns 30 no total, educados, mas distantes, como sombras em uma pintura de ópera. O cerimonialista, um lisboeta efusivo chamado Vasco, piscava, a família atrasada. Sem problema, a noiva brilha sozinha. Brilho. Eu sentia o peso, como chumbo no peito. O sol batia nas taças, refratando luzes que dançavam no chão de azulejos. Eu erguia o copo para brindes falsos, à família que nos molda. Risos educados. Mas eu via fantasmas, a cadeira vazia da tia, o lugar do tio Zé com o prato intocado. O fado cantava, ai, esta gente que me engana, e eu mordia o lábio até sangrar. Porque não vieram. Medo de quê? Da minha ascensão, que os fazia se sentirem pequenos como formigas sob o buto de um toureiro. Às 7, o sol mergulhou no Tejo, tingindo tudo de ouro líquido. A festa prosseguiu, um baile de máscaras onde eu era a rainha solitária. Dancei com Tomás, seu corpo quente contra o meu, sussurrando promessas de futuro. Mas na minha mente, sementes de vingança brotavam. Eu os imaginava em suas casas miseráveis, a tia fumando na varanda de um sobrado em Porto, rindo da maluca da Ana, o primo Rui bebendo cerveja em Setúbal, contando a história como anedota. Eles achavam que eu engoliria. Que o laço familiar era elástico o suficiente para esticar assim. Não. Eu era Ana Sofia Mendes, a que subira das cinzas do Alentejo, e agora, das cinzas da traição, eu renasceria fênix, com garras. Naquela noite, deitada ao lado de Tomás, o sono me fugiu como um ladrão. O quarto de hotel cheirava a jasmim e sal marinho, mas eu inalava veneno. Peguei o telefone, rolei contatos. Uma mensagem para o grupo da família, obrigada por não virem. Foi inesquecível, sem vocês. Enviais. Respostas pingavam, desculpa, mana, imprevisto. Próxima vez. Eu ri baixo, um som que acordou Tomás. O que foi? Nada. Sonhos ruins. Mas eram planos bons, ou ruins, dependendo do ângulo. Começaria devagar, cortar as transferências mensais, ignorar os aniversários.
Depois, mais fundo. Descobrir segredos. Todos têm, especialmente em famílias portuguesas, onde o silêncio é moeda corrente. Os dias seguintes foram um borrão de felicitações falsas e o eco do vazio. A galeria fervilhava, clientes comprando quadros de pintores alentejanos que eu promovia como se fossem relíquias de um passado que eu renegava. Parabéns pelo noivado, Ana. Onde está a família? Perguntavam, olhos curiosos por trás de óculos de armação fina. Eu sorria, dentes cerrados, longe, mas no coração. Mentira. Eles estavam no meu fígado, corroendo como ácido. Tomás tentava me animar com planos de lua de mel em Madeira, praias de areia negra, levadas escondidas na floresta. Vamos esquecer, amor. Esquecer. Como apagar o sal de uma ferida aberta. Eu mergulhei no trabalho, mas a noite trazia demónios. Sonhos onde a mãe me olhava do túmulo, olhos acusadores, porque os perdoas sempre. Acordava suada, o lençol grudado na pele. Foi numa dessas madrugadas que decidi investigar. Não era paranoia, era instinto, afiado como a lâmina de um canivete alentejano. Comecei com as redes sociais, aquelas janelas para almas falsas. A prima Lúcia postava fotos de um churrasco em Faro, família reunida. Saudade da mana Ana, mas vida de casada é corrida. Data. O mesmo sábado da festa. Corrida. O voo que eu paguei era às 14 horas. Cliquei em mais, o tio Zé em Porto, bebendo numa tasca com legenda Noite de Homens, sem frescuras de Lisboa. Sem frescuras. Eu era a frescura. O ódio se solidificava, pedaço por pedaço, como argamassa em uma parede de rancor. Liguei para uma amiga de infância, agora detetive na PJ em Évora, Maria, a que sempre me cobrava favores. Ana. Faz tempo. O que houve? Preciso de um favor. Discretamente. Veja se pode puxar cordas sobre a família Mendes. Dívidas, brigas, qualquer coisa. Ela riu, vingança de noiva. Tá bom, mas me deve um jantar no Cervejaria Ramiro. Dias depois, o relatório chegou por e-mail criptografado, nada criminal, mas podridão moral. A tia Esperança devia 20.000 euros a agiotas em Porto, dinheiro que eu enviara para a Casa Nova, sumira no pó de apostas no Cassino de Espinho. O primo Rui. Subsídios falsos, vivendo de fraudes no IFP. E o pai? Ainda bebendo, agora com uma namorada jovem que sugava o que restava. Li à luz da lua filtrada pelas cortinas de renda, o coração martelando como um tambor de fado. Não era só ingratidão, era roubo, sistemático, velado por sorrisos e obrigadas. Eu os alimentara como lobos famintos, e eles me devoravam viva. Tomás notava minha distância. Estás pálida, amor. Fala comigo. Contei pedaços, omitindo o veneno. Eles me traíram, Tomás. Não só no noivado, sempre. Ele me abraçou, cheiro de loção pós-barba misturada com paixão. Deixa ir. Nós somos a família agora. Mas eu não podia. O laço cortado sangrava, e o sangue pedia justiça. Decidi o primeiro golpe, financeiro, lógico, impiedoso. Cancelei as transferências automáticas, 500 euros mensais para cada um, totalizando mais que o meu salário inicial na galeria. Uma carta formal, enviada por correio registado, devido a mudanças financeiras, suspendo o apoio. Desejo-lhes o melhor. Respostas. Explosão no grupo, Ana, sua ingrata. Depois de tudo que fizemos. Tudo? Ri alto, sozinha na cozinha, café forte queimando a língua. Tudo era o quê? As mentiras, as ausências, o veneno sussurrado nas costas. Mas o verdadeiro prazer veio com a prima Lúcia. Ela postava stories de dificuldades, fotos de contas atrasadas, choramingos sobre a vida dura no Algarve. Eu tinha contatos na TAP, um telefonema discreto, e seu cartão de crédito foi sinalizado por fraudes antigas. Bloqueado. Ela ligou histérica. Ana, o que fizeste? Não consigo comprar nem pão. Fingi surpresa, Lúcia. Deve ser erro. Talvez devesses pagar tuas próprias contas, para variar. Clique.
O silêncio dela foi música, o primeiro acorde de uma sinfonia de retaliação. Enquanto isso, a vida seguia. O noivado virou casamento civil rápido, só nós dois e um juiz em Belém, com vista para o mosteiro dos Jerónimos. Não de festa, mas de paz. Tomás era meu porto, sólido como as pedras do Tejo. Mas à noite, planejava. Pesquisei sobre psicologia da culpa, livros de Freud em edições portuguesas, artigos sobre famílias disfuncionais no Jornal de Notícias. Descobri que o melhor veneno é o lento, fazer com que duvidem de si mesmos, que o espelho reflita monstros. Comecei mensagens anônimas, de um número pré-pago, para o tio Zé, sei do teu caso com a viúva do casino. A esperança sabe. Para o pai, foto borrada de garrafas vazias, a manana chora por ti. Para quando há. O feedback era delicioso. A tia ligou, voz trêmula, Ana, és tu. Para com isso. Somos família. Família. A palavra me revirava o estômago como azia após comida pesada. Família não abandona no altar, tia. Lembra. Ela gaguejou desculpas, promessas vazias. Desliguei, o poder correndo nas veias como vinho tinto. Não era só dor, era catarse, a escavação de um abscesso que infeccionara minha alma por décadas. Outono chegou, folhas douradas caindo no rocio como confetes de um carnaval esquecido. A galeria montava uma exposição de arte contemporânea, telas rasgadas representando traições familiares, irônico. Eu curava, sorria para colecionadores ricos, mas por dentro, tecia a teia. O próximo alvo, o primo Rui. Ele vivia de um emprego fantasma na Câmara de Setúbal, eu tinha o relatório de Maria. Um e-mail anónimo para o presidente da Junta, irregularidades no emprego de Rui Mendes. Verifique. Semanas depois, demissão. Ele me confrontou no Facebook, sua vadia. Perdi o emprego por tua causa. Bloqueei, mas salvei a mensagem, prova do caos que semeava. Tomás suspeitava. Estás mudada, Ana. Este rancor te come viva. Discutimos pela primeira vez, vozes e quando no apartamento, eles merecem, Tomás. Roubaram minha vida. Ele saiu, porta batendo como um tiro. Sozinha, chorei, não por eles, mas por mim, pela menina do Alentejo que sonhara com união. Mas as lágrimas secaram rápido. A vingança não era fogo cego, era bisturi, preciso, cortando tendões até que caíssem de joelhos. O inverno de Lisboa é traiçoeiro, chuvas finas que penetram os ossos, ventos do norte que uivam como almas penadas nas ruas empedradas do Bairro Alto. Eu caminhava sob o guarda-chuva, botas chapinhando poças que refletiam luzes neon de bares de fado, a mente um turbilhão de cálculos. A vingança evoluíra de impulsos para estratégia, um xadrez onde eles eram peões, eu a rainha negra. Maria me atualizava, a esperança está falida, Ana. Vendeu a casa em Porto para pagar dívidas. Satisfação amarga, como azeitonas pretas mastigadas devagar. Bom. Que sinta o que eu senti. O pai foi o mais difícil. Ele ligou numa noite de temporal, voz embargada pelo uísque, filha. A tua mãe ficaria triste com isso. Volta a ajudar, por amor de Deus. Amor de Deus. O mesmo que ele invocava para bater na mãe, para sumir com o salário no jogo. Pai, o amor não compra voos. Nem hotéis. Nem presença. Silêncio, interrompido por soluços falsos. Estás a destruir-nos. Não, pai. Vocês destruíram-se sozinhos. Eu só acendo a luz. Enquanto isso, Tomás e eu navegávamos águas turvas. Ele voltava tarde, cheiro de cerveja e arrependimento. Não quero esta escuridão em casa, Ana. Discutíamos, reconciliações febris na cama, corpos entrelaçados, mas almas distantes. Eu o amava, Deus sabe, mas o rancor era um amante ciumento, sussurrando no escuro. Ele não entende porque não sangrou como tu. Decidi envolver ele, mostrei os relatórios, as mensagens. Ajuda-me, Tomás. Não para machucar, para curar. Relutante, ele cedeu, usou contatos na arquitetura para sugerir que o tio Zé, endividado, perdesse o contrato de reforma em Espinho. Só uma dica anônima, disse ele, pálido. O tio ligou furioso, ouvi boatos, Ana.
És tu e o teu maridinho. O ciclo acelerava. A prima Lúcia, desesperada, postava lives chorosas. A família me abandonou. Preciso de ajuda. Ironia cortante, eu doava anonimamente para uma ONG de mulheres em Faro, mas nada para ela. Em vez disso, vazei fotos antigas, ela, jovem, traindo o marido com um turista inglês. O divórcio veio rápido, pensão negada. Ela me bombardeou, monstro. Como podes? Resposta, pergunta ao espelho, Lúcia. Quem abandona primeiro? A avó, a única inocente, morreu em fevereiro. Enterro em Évora, sob olival seco. Eu fui, sozinha, Tomás recusou, não entro nesse veneno. O caixão simples, terra vermelha caindo como chuva de sangue. A família me fuzilou com olhares, vens agora, ricaça. Chorei genuíno, pela avó que me ensinara a rezar, não pela matilha. No cemitério, sussurrei, desculpa, avó. Mas eles me mataram primeiro. De volta a Lisboa, o isolamento cresceu. Amigos da galeria notavam, estás distante, Ana. Mentia, casamento estressa. Mas era mais, o rancor me isolava, uma fortaleza de espinhos. Pesquisei terapia, psicólogos em Lisboa, especialistas em trauma familiar. Marquei sessão com o Dr. Almeida, um homem de barba grisalha e olhos que viam através de armaduras. Porque a vingança, Ana, não cura. Cura sim. É justiça. Ele balançou a cabeça, justiça é equilíbrio. Vingança é desequilíbrio, te consome. Saí dali furiosa, mas a semente plantada brotou dúvida. E se ele tivesse razão? E se eu me tornasse o monstro que odiava? A primavera irrompeu com azulejos floridos e cheiro de laranjas no chiado. A galeria vendia bem, uma tela minha, abstrata com tons de vermelho sangue, arrematada por 50.000 euros. Comprei um colar de filigrana para Tomás, tentativa de paz. Perdão pela escuridão, disse na cama, dedos traçando suas cicatrizes de infância. Ele sorriu, só não me percas para ela. Promessa frágil. O golpe mestre veio com a tia Esperança. Descobri via Maria, ela planejava processar-me por abandono de idosa, usando o dinheiro do noivado como prova de meios. Riu alto, imaginando. Contra-ataquei, contratei um advogado, enviei dossiê completo, dívidas, fraudes, o roubo dos meus envios. O processo morreu no nascedouro, e ela recebeu uma intimação por difamação. Ligou chorando, Ana, por piedade. Sou tua tia. Piedade. Onde estava a tua no dia do meu sim? Clique. No dia seguinte, ela vendeu tudo e fugiu para um lar em Braga, sussurros de suicídio e quando no grupo. Eu deveria sentir vitória, mas era vazio, como beber vinho azedo. Caminhava pelo Tejo ao amanhecer, gaivotas gritando acusações. O reflexo na água, olhos fundos, sorriso forçado. Tomás via, para, Ana. Antes que seja tarde. Tarde. Já era. Mas o clímax se aproximava, uma reunião familiar forçada, que eu orquestraria. Convite falso, via app, reunião de emergência em Lisboa. Herança da avó. Eles viriam, famintos por migalhas. O verão voltou, sufocante, com o ar carregado de sal e promessas quebradas. Eu aluguei uma casa em Cascais, Vila Branca com jardim de buganvílias, piscina que refletia o Atlântico como um espelho partido. Férias, disse a Tomás, mas era armadilha. O convite partiu, reunião Mendes. Sábado, 15 horas. Endereço em anexo. Assunto, partilha da herança da avó. Presença obrigatória. Anexei documentos falsos, testamento forjado, prometendo terras no Alentejo. Eles morderam, respostas ansiosas, finalmente, obrigado, Ana. Ironia, a herança era a minha dor, repartida em fatias de humilhação. Eles chegaram em trens poeirentos e autocarros fedorentos, olhos ávidos como corvos em carniça. Tia Esperança primeiro, magra como um galho seco, vestido florido desbotado. Ana, minha querida. Perdão pelo noivado, mas agora. Abracei-a, sentindo ossos sob a pele, veneno na língua, agora sim, tia. Entrem. O tio Zé,
barriga proeminente esticando a camisa, primo Rui com tatuagens novas e cheiro de cigarro. O pai por último, curvado, olhos evasivos. 7 ao total, sentados na sala de estar com vista para o mar, cadeiras de vime rangendo sob pesos de culpa. Servi café forte e pastéis de nata, mãos trêmulas de antecipação. A herança, comecei, voz firme como o granito de Sintra. A avó deixou terras valiosas. Mas há condições. Olhares famintos. Mostrei o testamento, cláusulas absurdas, confissões públicas de erros, pedidos de perdão gravados. Vocês traíram-me no noivado. Paguei tudo, e nada. Silêncio, então explosão. Ingrata, maluca, isso não é herança, é chantagem. O pai choramingou, filha, porquê? Porquê? Porque família não é unilateral. Eu dei tudo, vocês, nada. Tomás observava da porta, braços cruzados, apoio silencioso. Eu gravei tudo, câmaras escondidas em vasos de cerâmica, microfones nos candeeiros. Assinem as confissões, ou percam. Eles assinaram, canetas tremendo, palavras como desculpem por não irmos, éramos egoístas e quando no ar salgado. Tia Esperança soluçou, perdemos tudo por inveja, Ana. Tu subiste, nós afundamos. Verdade nua, finalmente. Libertei-os ao pôr do sol, herança evaporando como névoa. Vão. E não voltem. Eles partiram quebrados, mas eu. Vazia. A vila ecoava solidão, ondas batendo como palmas ironicas. Tomás me confrontou, acabou. Ou queres mais sangue? Acabou, menti. Mas o vídeo era dinamite. Editei, anónimo, enviei para jornais locais. Família portuguesa confessa traições em reunião chocante. Escândalo, artigos no Público, herdeira expõe podridão familiar. Eles negaram, mas as confissões falavam. Tia em asilo, tio demitido, primo processado por fraudes antigas. O backlash veio, família me deserdou publicamente, mas quem se importava? A galeria explodiu, curiosos comprando Arte da Vingança. Dinheiro chovia, mas o preço. Tomás pediu espaço, ama-me, mas este ódio te rouba. Mudou para um apartamento em Oeiras, temporário. Sozinha, eu desmoronei. Terapia com Dr. Almeida, vingança é espelho, Ana. Vês neles o que odeias em ti. Verdade cortante. A menina do Alentejo, abandonada, se vingava no mundo. Outono trouxe chuvas torrenciais, lavando ruas como lágrimas. Caminhei pelo Tejo, vento chicoteando o rosto. Liguei para Tomás, volta. Eu mudo. Ele veio, hesitante, abraço salgado de mar e perdão. Mas o passado sussurrava, uma carta do pai, hospitalizado em Évora. Filha, perdoa. Estou a morrer. Fui, estrada sinuosa sob céu cinzento. Quarto estéril, tubos como veias artificiais. Pai. Ele apertou minha mão, errei tudo. Ama-me ainda. Chorei, o muro ruindo. Sim. Mas dói. Ele morreu à meia-noite, chuva batendo na janela como aplausos fúnebres. Enterro simples, família ausente, ironia final. Voltei a Lisboa renovada, mas marcada. A vingança curara a ferida, mas deixara a cicatriz. O inverno seguinte foi de reconstrução, lenta, como restaurar afrescos rachados na galeria. Tomás e eu casamo-nos de verdade, cerimônia íntima em Sintra, sob neblina mística, anéis de ouro batido com motivos alentejanos. Prometo luz, não sombra, jurei, olhos nos dele. Ele sorriu, e eu, paciência infinita. A lua de mel em madeira curou, levadas verdes, vinho doce, corpos redescobrindo ternura. Mas ecos persistiam, sonhos onde a família retornava como fantasmas, implorando. A galeria prosperava, exposição, laços quebrados, minhas pinturas de famílias fragmentadas vendendo como pão quente. Críticos elogiavam, Ana Mendes captura a alma portuguesa, traição e resiliência. Dinheiro permitiu a expansão, filial no Porto, ironia geográfica. Visitei a cidade, ruas íngremes cheias de memórias. Passei pela casa da tia, vendida, placa à venda.
Senti pena, não triunfo. Liguei para Lúcia, desculpa pelo divórcio. Podemos falar. Encontro em café no Algarve, ondas lambendo areias douradas. Ela, envelhecida, olhos inchados, destruíste-me, Ana. Mas eu mereci. Abraçamo-nos, salgadas de lágrimas. Perdão parcial, mas real. Tio Zé. Encontrei-o numa tasca em espinho, curvado sobre o copo de aguardente. Ana. A culpa me comeu. Comprei-lhe um jantar, ouvi confissões, inveja do meu sucesso, medo de ser o pobre. Éramos assim, filha do Alentejo. Perdoei, condicional, muda, tio. Ou morre na lama. Ele assentiu, promessa frágil como palha. Rui foi o mais duro, prisão por fraudes, cadeia em Lisboa. Visitei, grades frias separando-nos. Mana, errei feio. Rimos de absurdos passados, mas a dor pulsava. Sai melhor, Rui. Pela avó. Ele saiu meses depois, limpou-se, arranjou emprego honesto em Setúbal. Orgulho misturado a ceticismo. A terapia continuou, Dr. Almeida me guiava por labirintos da psique. A vingança foi teu escudo, Ana. Agora, arma o coração. Escrevi memórias, não para publicar, mas para exorcizar. Páginas cheias de sangue e sal, Alentejo a Lisboa, abandono a redenção. Tomás engravidou-me na primavera, ultrassom mostrando um feijãozinho, coração batendo como tambor de esperança. Nossa família, disse ele, mão na barriga. Eu chorei, medo e alegria entrelaçados. Decidi convidar os remanescentes para o batizado. Não por fraqueza, mas por ciclo, quebrar a roda. Eles vieram, hesitantes, tia de Braga, magra mas serena, tio de Espinho, sóbrio há meses. Pequena reunião em Belém, pastelaria Ramiro com cheiro de marisco. Conversas titubeantes, o bebé. Parabéns. Eu, de vestido solto, mão na barriga, perdão mútuo. Mas sem mentiras mais. Acenos, lágrimas. Não era conto de fadas, cicatrizes latejavam, mas era real, português, lógico, gaiato, emocional. Verão trouxe o nascimento, menina, Sofia, olhos como o Tejo ao amanhecer. Família reunida, pequena mas presente. Tia ninando-a, sussurrando rezas antigas. Senti paz, frágil, mas verdadeira. Anos voaram como gaivotas sobre o Atlântico, Sofia crescendo em pernas fortes, rindo nas ruas de Lisboa com sotaque misto de Chiado e Alentejo. A galeria virara império, filiais em Porto e Faro, exposições internacionais em Paris, onde pintores portugueses brilhavam como estrelas no céu de Provence. Tomás projetava museus, sonhos de concreto e vidro que abrigavam almas. Nós. Sólidos, como as muralhas de Óbidos, mas com portões abertos. A família. Reconstruída em pedaços irregulares. Tia Esperança voltou, morando num apartamento modesto que ajudei a comprar, não esmola, mas empréstimo com juros de afeto. Ela contava histórias da avó para Sofia, voz rouca suavizada pelo tempo. Tio Zé. Reformado, voluntário em centros de AA, orgulho em olhos injetados de clareza. Rui casou-se, filho no caminho, aprendi contigo, mana. Dor ensina. O pai. Seu fantasma pairava, mas em fotos amareladas, lições gravadas. Nem tudo perfeito, discussões surgiam, velhas feridas reabrindo como terra seca no verão alentejano. Uma vez, tia acusou, ainda nos olhas de cima. Respondi, não de cima, tia. De igual, mas sem ilusões. Tomás mediava, sabedoria de quem amara o monstro e viu a mulher. Escrevi o livro, Laços de Sangue, uma vingança portuguesa, não para glória, mas catarse. Lançamento no Lisboa Factory, multidão de rostos curiosos. Li trechos, o noivado vazio, a teia de rancor, o perdão relutante. Palavras fluíam, ricas em imagens, o Tejo como veia aberta, o olival como coração seco. Críticos aplaudiram, drama cru, psicológico afiado, alma luz exposta. Sofia, aos 5, perguntou, mamã, por que a família brigou? Sentei-a no colo, vista para o rio, brigaram porque doíam, filha.
mas aprenderam a curar. Como nós. Ela assentiu, dedinhos traçando o colar de filigrana, herança da avó, passado transmutado em ouro. Agora, aos 40, caminho pelas ruas de Alfama, fado de janelas abertas. O sol bate forte, como naquele dia do noivado, mas sem sombras. Paguei caro, euros, lágrimas, pedaços de alma, mas ganhei mais, verdade, resiliência, uma família forjada no fogo. Se voltasse atrás. Não. A dor me esculpiu, a vingança me limpou, o perdão me libertou. E assim, sob o céu de Lisboa, eterno e impiedoso, eu vivo, não apesar da família, mas por tê-la enfrentado. Porque no fim, sangue é sangue, corre, mancha, mas também limpa.